Galera, boa noite. Boa noite. Desculpem o pequeno atraso aqui em São Paulo. Para quem não é de São Paulo, teve uma verdadeira tempestade, um dia muito difícil. Em alguns lugares de São Paulo ficou sem internet, sem energia. Nosso querido Matheus Madeira, que está com a gente aqui hoje, passou por isso e até poucos minutos atrás ele estava sem acesso à internet, sem energia, mas tudo estabilizado. Se Deus quiser, estamos aqui para mais um dia. E hoje a gente vai falar sobre os conceitos sobre você utilizar um único console para mixar o tempo e a internet ao mesmo tempo. É claro que se a gente tudo der certo até o final, a gente vai falar até o mundo ideal, mais do que um console. Matheus, muito obrigado mais uma vez por estar conosco aqui da WDC. É sempre uma honra e é sempre muito bom estar perto de você. Antes de mais nada, é uma pessoa que eu considero como pessoa e um profissional que o mundo todo conhece. Então, muito obrigado pelo seu tempo e sua disponibilidade para estar aqui com a gente. Seja bem-vindo, boa noite. Legal, obrigado, Cadu. Essas horas que fico sem graça aqui, tem um botão de desligar a câmera aqui, né? Eu posso usar agora, sim, aí fica tudo certo, né? Posso continuar a live agora. Mas obrigado aí, Cadu, como sempre, né? Uma apresentação gentil, né? E mais do que a gente merece. Imagina, né? Você é o Matheus. Mas vamos lá. Sim, a gente vai falar um pouquinho sobre a parte de sistemas, né, gente? Falar um pouquinho sobre uma grande, não só uma realidade, né, mas um grande desafio que a gente está passando agora, justamente não só a questão das lives, mas agora esse meio termo, né, que a gente tem aí acontecendo, a sonorização junto com a live. Então, do mesmo jeito que quando a gente teve o isolamento, a gente teve que se reacostumar com a realidade das lives, agora a gente tem que se reacostumar com essa sonorização híbrida, né, que a gente acabou apelidando aí, né, que é o trabalhar com os mesmos equipamentos lá que eu trabalhava só com a sonorização no começo e depois só com a transmissão, agora usa ele para fazer as duas coisas simultaneamente. Né? Claro que, para o pessoal que está ouvindo a gente agora, a gente tem plena consciência como técnicos de que isso não é o excelente, né? De que isso não é o mundo ideal, mas a gente entende também que essa é a realidade de muitos que estão assistindo essa live agora. Então, vamos conversar um pouco sobre essa realidade, né? Como que a gente consegue adaptar ela para a gente conseguir fazer um trabalho melhor e o que eu posso fazer para poder, quem sabe, aí chegar cada vez mais próximo desse mundo ideal. Legal? A régua vai subindo por natureza, né? Quem ainda não tiver acesso a mais do que um console, a todos os truques ou possibilidades de fazer um áudio tão bom quanto para os dois ambientes, a gente entende que mesmo por condição da pandemia, a gente foi pego meio de surpresa, muitas pessoas foram pegas de surpresa, né? Mas fica bom, ficou bom, sobreviveu, mas a régua vai subindo, né? Porque acaba existindo uma certa comparação também, né, Matheus? Porque você assiste um canal, depois você assiste o outro, você vê essa diferença automaticamente. Para quem ainda não buscou saber, busque saber, porque é natural do mercado, da natureza, a gente está sempre tendo que evoluir e melhorar aquilo que a gente já faz, né? Exatamente, né? E eu até posso falar por experiência própria. Eu estou passando por esse choque agora, né? Que a gente voltou a ter os cultos presenciais, né? Do lugar onde eu faço parte, né? Igreja Cristã Internacional de São Paulo. E a gente pega uma sala de hotel para fazer os cultos, né? Então, a gente leva os equipamentos, monta toda a estrutura ali. Depois, acabou o culto, a gente desmonta tudo e leva de volta. Né? Inclusive, o que vocês estão vendo aqui atrás, né, tem um case aqui, é justamente parte dos equipamentos aí que a gente leva para lá, né? Então tem um pouquinho das coisas. Então, no seu cenário, então, existe um monta e desmonta, não é uma coisa fixa. Todo culto vocês montam e ao término do culto vocês desmontam. Exatamente. Então, por isso que a gente tem que ser eficiente. Então, isso é uma das coisas que eu aprendi assim, nesses últimos meses, né? Então, fica essa sugestão aí para o pessoal, né? Então, muitas vezes, eu sei que é uma frase bem batida isso que eu vou falar agora, mas é uma realidade, né? Menos é mais, né? E vou complementar com uma outra frase aqui: se quiser fazer mais lento, faz com pressa.
Então. Aquela velha história. Eu lembro uma vez, cara, que eu fui pagar um negócio na padaria. E a moça, eu vi que ela tava com bastante pressa, a fila tava grande. Aí eu pensei comigo, nossa, deixa eu tirar o meu cartão aqui da minha carteira aqui rápido, né? Aí eu fiquei aqui tentando. Aí fiquei. Na hora que eu respirei fundo, aí fui lá com toda a calma do mundo e tirei, saiu, né, com a agilidade que eu busquei ali na pressa, que eu não consegui. E quantas vezes a gente trabalhando, né, aí no áudio, na montagem, principalmente, né, a gente quer fazer as coisas com pressa, acontece um acidente, né, no pior dos casos aí, e as coisas acabam atrasando ainda mais se a gente tivesse priorizado, por exemplo, segurança, que é uma das coisas que eu e o Rossi falamos hoje à tarde, né? Então, alguns priorizam, tem que fazer o som sair, tem que fazer o som chegar, depois deixar o som ficar bonito. Não, a primeira coisa é fazer tudo isso com segurança para as pessoas e para os equipamentos. Né? Boa. Eu acho uma boa coisa a gente também se relembrar aqui. Né? E olha, eu vou dizer para ti, não lembro exatamente o momento, mas foi coisa que veio, tem coisa que às vezes vem na sua cabeça, assim, né? Você tá ali pronto, que nem eu também trabalho com o Fábio Júnior, normalmente são shows muito grandes, bastante responsabilidade, e coisas dando errado, e coisas dando errado às vezes, é a falta de competência de alguém, mas às vezes é uma coisa que acontece, um acidente, não tem como prever isso, né? Que acaba. A gente entra nessa ansiedade, e isso faz com que a gente tenha um tempo de resposta muito mais longo, e possivelmente a gente pode tomar uma decisão errada, fazer um patch errado, tropeçar num cabo, se machucar. E eu já, por algumas vezes, eu me coloquei assim, tipo, cara, já aconteceu. Não tem o que mude isso. A situação já está, não era para ter acontecido, seja lá o que for. E aí você tem que pegar a calma, chega uma mensagem, o seu som não está bom na internet. Não adianta você querer sair, por que que não está a respirar. Isso foi um exemplo maravilhoso que você deu, e eu vou dizer para você que vivi isso, e a melhor decisão que eu tomei não foi a solução, mas em primeiro lugar, dessa calma, de colocar o pé no chão antes de tomar o próximo passo. Muito bem falado, viu, Matheus? Sensacional, sensacional mesmo. Exatamente. Quando a gente pensa, ok, vamos lá, já falamos um pouquinho da parte da montagem, não quero entrar muito nos pormenores aqui, tá, gente? Porque, enfim, é uma live, a gente está fazendo uma conversa aqui, mas logo depois da montagem, a gente fica pensando, provavelmente, ali no endereçamento. Né? Vou contar o que aconteceu comigo. O pessoal me dá uma certa liberdade para decidir como que algumas coisas vão funcionar no culto, por exemplo. Então o pessoal perguntou para mim, falou assim, pô, Matheus, e aí, a gente já leva a banda completa, como que vai fazer? Tá? Falei, olha, como é um local novo de instrumentos, se for possível, leva violão e cajón. Porque a gente já vai nesse primeiro culto agora, né, se acostumando a entender como que é o ambiente, etc, etc. Aí o pessoal até falou, pô, vamos colocar um contrabaixo aí, né? Pelo menos, né? Para ter um pouquinho mais de base, etc. Mas, enfim, no final das contas, o que, que eu falei? Olha, eu sozinho, com os equipamentos que a gente tem hoje na mão, o que, que eu tenho? O pessoal acha que eu trabalho com rivage, né, pessoal? Não, tem uma tele à disposição, tem uma PM10 lá que ele pode, sei lá, operar para assistir sessão da tarde, né? Não, o que eu tenho é uma MG20XU. É isso que eu tenho para trabalhar, né? É o que eu opero todo final de semana. E vou dizer o seguinte para vocês, é uma mesa analógica de ótima qualidade. O que eu costumo falar, pessoal, uma das maiores vantagens da mesa analógica é que a gente sempre está na página do menu certa. Então, essa é uma das maiores vantagens. E para treinar voluntários, cara, é a melhor coisa que existe, porque não tem nada com tudo que está acontecendo ali no equipamento. Né? Então, na hora de treinar, habilitar alguém que não tem muito conhecimento de áudio, cara, é uma mão na roda, uma mesa analógica na frente. Isso porque a gente nem está falando de som ainda, a gente está falando de operacionalidade. Exato. Quando entra em sonoridade, eu vou entrar aqui num tema talvez um pouco polêmico. Assim, e aí, compro uma mesa digital um pouco mais barata, que me dá uma flexibilidade legal, mas que talvez não vai te dar a sonoridade com uma qualidade que você deseja, ou pego essa grana e compro uma mesa analógica um pouco mais legal, né, para conseguir essa sonoridade que eu vou ter com ela, né? Porque, querendo ou não, a gente vai ter perda na conversão,
né? Então, se é uma conversão de qualidade, a perda vai ser muito mais baixa, talvez até quase imperceptível. Agora, se é um equipamento digital um pouco mais barato, pode ter certeza absoluta de que alguma coisa de qualidade a gente vai perder. Sem dúvida. E também o domínio, né? Quando a gente não tem o domínio de alguma coisa, eu acho que, assim, não ter o domínio, você não pode se limitar a não usar o novo. Mas quando você tem um domínio de alguma coisa, é um pouco mais simples de você não se perder e a agilidade de resolver as coisas. Então, às vezes, você quer colocar uma mesa digital para uma igreja onde as pessoas não estão preparadas para receber o digital, você pode piorar a situação. Né? Tem muito mais recursos, mas eu não sei lidar com esses recursos. Né? Não é o meu mundo ainda, eu não estou pronto para isso. Então, esse é um ponto de vista bem interessante e tem que ser pensado mesmo. Muito bom, Matheus. Sim, não sei se é o caso do pessoal que está assistindo a gente aí, né? Se vocês estão sofrendo, né, com os voluntários da igreja aí não conseguindo operar a mesa digital que estão trabalhando, acho que vale a pena avaliar se talvez, no caso de vocês especificamente, não vale mais a pena ter uma mesa analógica. É. Isso, por si só, enfim, pode resolver uma série de problemas. Né? Então, o que adianta ter um monte de ferramenta na mão, abrindo mão, talvez, aí, de qualidade sonora, né? E de, enfim, operacionalidade. Né? Sem dúvida, Marcos. Então, vamos lá. Falando, o título é sobre, praticamente, né, como obter um sucesso, né? Como conseguir fazer essa mix dentro desses dois ambientes, né? Porque às vezes você fala, pô, mas o som aqui na igreja, agora que abriu parcialmente, né? Agora não, já tem um tempo, né? Parcialmente as pessoas, as igrejas estão abrindo, então a necessidade do PA voltou depois de um tempo de pandemia, e aí Exato. Às vezes o som aqui na igreja está bem legal, por que que na transmissão não ficou legal? É culpa do YouTube, é culpa do Facebook, de quem que é a culpa, o que está acontecendo, o que eu não sei fazer, a mix de televisão é diferente, mix de streaming é diferente. Por que que, a princípio, os primeiros passos, por que que acontecem essas diferenças, até mesmo de plano de mixagem, não só de timbre, de qualidade, né? Qual é a primeira coisa que você procura fazer, Matheus, quando você vai começar a passar o som e você começa a pensar que você está nesses dois ambientes? Sim, vamos lá. Acho que é importante a gente separar as duas coisas, né? Então, vamos começar por aí. Qual que é o mundo ideal? Né? O mundo ideal seria a gente ter um operador que vai se concentrar em ter a melhor sonoridade para o ambiente que está sendo sonorizado e um segundo operador que vai receber aqueles mesmos áudios para mixar para a transmissão. E cada um ali vai ter uma certa dose de liberdade, né, para trabalhar toda a parte da timbragem, toda a parte de equilíbrio, né, de níveis, de acordo com o destino que a gente vai ter. Sem ter isso, é difícil a gente conseguir uma mixagem que soe bem nos dois casos. Então, qual que é a grande decisão que a gente tem que tomar nessa hora? Qual é a prioridade? Porque os dois não dá. Então, talvez não precise nem conversar isso com alguém, mas você, na hora que está mixando ali, fala assim, ok, qual que vai ser a minha prioridade? Tirar um bom som aqui, né, na sonorização ou tirar um bom som no streaming, né? Então, por exemplo, o que que eu tenho feito hoje? Uma coisa que eu jamais imaginei que eu iria fazer. O meu PA está saindo via auxiliar da mesa. Ok. Né? E por que você faz isso? Porque a nossa prioridade é o streaming. Então, claro. A mixagem para a transmissão eu estou fazendo nos faders, né? No final das contas. E para o PA eu estou fazendo via auxiliar. Então, está sendo curioso, né, esse processo. Eu sempre fiz o contrário, para falar a realidade. Né? Agora, fazer esse processo de mixar para o PA via auxiliar está sendo meio engraçado, mas está resolvendo muito bem. Né? E tem algumas manhas para a gente poder melhorar também a experiência de quem está em casa. Então, a gente, muitas vezes, a gente se colocar no lugar da pessoa já ajuda bastante. Então, por exemplo... Uhum. Tudo que está acontecendo acusticamente ali, que não está microfonado, as pessoas que estão em casa não vão ouvir. Ponto. Exato. Não irão ouvir. Ah, mas sei lá, colocaram a bateria e o lugar é pequeno. Por mais que seja pequeno, a bateria vaze nos microfones, né, vai ser algo mais que atrapalha do que ajuda, no final das contas. Né? Exato.
Então, qual que fica a minha sugestão aí? Sempre pensar nesse ponto de vista de quem está em casa, se a sua prioridade é a transmissão, né? O que a gente fez lá, por exemplo, né? A gente pegou um microfone shotgun, né? Um microfone que capta a longa distância, consegue rejeitar bem, né, a parte de trás dele, para poder captar um pouco do som do público, né? Idealmente, queria colocar dois, né? Mas, enfim, não dá para colocar dois ainda, vamos colocar pelo menos um, né? Melhor do que zero. E aí a gente colocou esse microfone, e obviamente a gente não está mandando ele, né, para as caixas de PA, está mandando apenas para sonorização, apenas para a transmissão. Uhum. E aí, está sendo legal, o pessoal até comenta lá no Facebook, né, manda mensagem para mim, o pessoal que sabe que eu estou ali na mixagem, né, e agradece, fala assim, nossa, estou me sentindo dentro do culto, estou me sentindo dentro do evento. Né, você vê um detalhe ali, né, de a gente parar para pensar e se colocar no lugar da pessoa que está em casa, né, e falar, poxa, o que eu, com esse poder que eu tenho aqui na mão, posso fazer para que a experiência do pessoal que está em casa, que talvez até está numa situação de uma necessidade maior do que o pessoal que está ali presencialmente, né, como que eu posso ajudar essa pessoa a ter uma experiência mais legal? Né? Então, isso foi uma das coisas que a gente acabou pensando aí no meio do caminho e que ajuda bastante. Uma outra coisa, agora não muito técnica, mas mais de procedimento. Né? A pessoa faz uma reunião, uma pré-reunião antes de começar, né, efetivamente o evento. Eu participo dessa pré-reunião, né, que acontece 5 minutos antes de começar. Por quê? É o momento que eu aproveito para poder falar com todo mundo ali, falar assim, gente, então, só relembrando, esse daqui é um evento que a gente está, sim, sonorizando, mas a gente também está transmitindo. Então, é super importante a gente levar em consideração que, se eu não falar no microfone, as pessoas que estão em casa não vão ouvir. Né? Então, ao invés de eu ficar ali no microfone, né? Então, no ganho, né? Tentando trazer ali de alguma forma o som da pessoa que tá falando fora do microfone. Poxa, fala com ela, já resolve o problema na fonte, no final das contas, né? Então, isso por si só já ajuda muito. E se essa pessoa esquecer disso naquela hora, né? Eu vou falar uma coisa meio perigosa aqui de falar, mas eu faço isso e funciona, né? Eu provoco um pouquinho de microfonia. Né, um pouquinho de realimentação ali para o pessoal relembrar que o microfone existe e falar nele. Então, é o meu jeito de mandar esse recado para o pessoal ali. Claro, não faço um absurdo. Né, bem discreto ali, só para resolver no mambei, né, na adaptação. Perfeito. Pô, Matheus, você falou umas coisas muito interessantes e eu fiquei pensando por que que a gente pensa assim, né? Por exemplo, normalmente a gente manda para a internet um auxiliar e o LR fica para o PA. Porque, na realidade, é uma coisa de procedimento, né? A gente está fazendo PA a vida toda e agora entrou a internet. A gente não parou para pensar quais as dificuldades e quais são as necessidades para a gente começar a pensar quem vai como para onde, né? E é muito interessante que você falou qual é a prioridade, é o streaming. Na verdade, a prioridade é todo mundo, mas a gente tem que medir as dificuldades e as grandezas, né? Vamos supor uma igreja de 200, 300 pessoas. Se tiver 200 pessoas ao vivo e ao mesmo tempo você presentes, e você tiver 200 pessoas pelo acesso da internet, certeza que o acesso da internet é muito mais pessoas, porque no caso de acesso, quantas pessoas estão assistindo por acesso? Se você tem 200 acessos lá, você está transmitindo, está vendo, 200 pessoas estão online, provavelmente 600 pessoas estão acompanhando fora da atmosfera do templo. Ela não está envolvida com o espaço. Sim. Então, aí entra outra coisa que você falou, que é não só em música, mas qualquer coisa que envolva áudio. Nós, a princípio, o que nós somos um meio de viabilizar aquela coisa que precisa de uma sonorização, seja num show, seja numa igreja, seja numa transmissão. Então, a gente precisa de clima, que é bem difícil, né? Estamos falando de clima, não estamos falando de técnico, não estamos falando de nada, né? Para quem está ouvindo, no caso do streaming, a gente não tem, né? Nós que viemos do ao vivo, da live mesmo ali, do templo, a gente não tem essa expertise de transmissão. É diferente de quem já trabalha numa rádio, numa televisão, que eles já pensam transmissão e eles não têm a expertise da interação do ao vivo. Então, de fato, nós fomos pegos assim de surpresa.
E agora a gente tem que começar a pensar diferente, é o que você falou. Né? O que é, para onde que é, como que eu vou fazer, a necessidade de mais microfone. Não, mas minha igreja é pequena. Normalmente coloca o microfone no bumbo, porque eu estou mixando e eu estou ouvindo o acústico vindo, né? O acústico da bateria está alto, ou até mesmo a guitarra, alguma coisa, é natural que no streaming aquilo vá ficar baixo, porque eu estou ouvindo no acústico. Agora que você está fazendo o streaming, está fazendo a transmissão, e a responsabilidade é muito grande, porque você não tem ideia exata de quantas pessoas vão assistir o culto, somente se ele ficar salvo depois, né? Aquilo pode... é uma coisa que vai ser vista durante a semana ainda, e você mudar o seu conceito para que nesse meio de quem esteja recebendo, ela também consiga ter toda a informação. E mais uma responsabilidade que a gente recebe. Uma coisa é você estar no templo, ouvindo tudo e tendo, sentindo aquilo, e atrás da telinha, às vezes aparece, a câmera dá um foco no cara com violão, só que no arranjo não coube aquele violão, por algum motivo, aquele violão não está sendo captado. Então, quem está em casa tem um desconforto muito grande, porque ela viu o cara tocando violão, só que ela não conseguiu processar que existe um som de violão, fazendo com que... Então, tudo é bem... são pontos de vista que a gente tem que dar mais atenção para que a gente consiga criar esse novo normal com mais naturalidade, né? Ótimo. Está falando aí, é bem interessante que tudo isso não serve só na igreja, né? É, mais uma vez, desculpa, vou dar um exemplo da minha realidade que eu faço. Eu também sirvo, mas também sou técnico do Fábio Júnior. Já aconteceu, show de grande porte em Recife, não sei, 5 minutos antes chegou o cara da Globo com LR, espeta aí que vai na Rede Globo. E a produção autorizou. Então, ou seja, se a gente não... de fato não fizer uma boa mix, uma hora vai precisar, não só a pandemia, né? Mas e isso tudo que você está falando são coisas que realmente passam na nossa cabeça, né? Se tiver alguém aqui, mas essa live eles estão falando da igreja, não é que a igreja é a qual que está mais usando esse veículo, estão falando aqui, mas no modo geral, todo mundo que usa um console Yamaha vai ter que pensar assim em algum momento, né? Em alguma coisa. E você costuma, mudou para você alguma coisa de posicionamento de microfone, não só a quantidade de microfone, mas quando você ouve a sua mix em casa, você chegou a pensar alguma coisa de mudar posicionamento de microfone, alguma técnica de captação? Vamos falar só porque semana que vem a gente está aqui. Ó. A gente volta, né, Matheus? Vai estar eu, Matheus, Carlos Rossi e Tairo. Numa mesma live, daqui uma semana no mesmo horário, hein, gente? Aí a gente vai falar dessa parte mais artística. Sim, e vai ser muito legal para a gente ver o que eles também fazem, né? Então... cada um ali com a sua estrada, com a sua experiência, né? Então vai ser muito legal poder pegar todos juntos aí, falando um pouquinho, né? Eu falo geralmente mais a realidade do povão, né? Então o Rossi tá aí em grandes festivais, né? Tá nas lives e tá? Tal, o Tairo também fazendo sonorizações de grandes templos, né? Então a minha realidade acho que acaba entrando bastante para muita gente que está nas igrejas locais, né, pequenos eventos aí também. Então, é legal porque dá para criar esses procedimentos, né, e poder ajudar o pessoal também a conseguir um bom resultado, mesmo com uma limitação de equipamentos, que é o meu caso hoje. Né? Uhum. Então, vai ser muito legal semana que vem. Né? E respondendo a sua pergunta da parte de microfonação, né? Uma coisa que a gente até tentou um tempo atrás, e enfim, a gente teve algumas mudanças de equipamentos, né? Porque era só sonorização, depois virou somente live, então a gente teve que se readaptar completamente aí, e aí voltou para a sonorização, mas tem a live também. Né? E por incrível que pareça, eu acho que no momento que ficou os dois juntos é que eu acho que as decisões ficaram mais difíceis, né? Até mais do que quando virou só live. Porque agora a gente tem dois destinos diferentes, né? Então, eu tenho que preparar para comer ali na hora no restaurante e para a viagem, e os dois têm que estar fresquinho, tem que estar bem apresentável, né? Então, ficou difícil agora. Se eu trabalho só para a viagem, eu já tenho todo o procedimento ali. Se eu trabalho só para o pessoal comer na hora, também. Agora, eu não sei, né? Então, quem vai comer aí, se vai ser para a viagem ou não. Então, tem que tomar alguns cuidados, né? Então, o principal deles, né, da parte de microfonação, eu não fiz essa mudança, mas o que eu teria feito é trocar. Hoje eu utilizo
um Beta 58 da Shure para poder fazer a captação lá do púlpito, que ele tem uma captação um pouco mais fechada, que é o que eu sempre usei para sonorização e também para a parte da live no começo, né? Depois a gente acabou mudando a parte de microfonação quando a gente conseguiu o shotgun, né? Então ficou um pouquinho mais fácil de microfonar de longe. Mas aí depois, quando voltou para essa realidade, eu percebi que um microfone cardioide seria muito mais interessante agora, porque eu garanto que eu vou conseguir captar as pessoas, inclusive quando ela está meio fora ali do púlpito, né? Tá. Isso seria uma mudança que eu faria, com certeza, né? Mas eu não tenho esse equipamento hoje à disposição, né? É. Então, o que a gente faz? Eu fiz uma adaptação técnica aí, né? Aí alguém deve estar pensando, colocou dois microfones. Jamais. Né? Eu não colocaria dois microfones num púlpito, jamais. Porque senão ia ficar aquele show de horror. Né? O tempo inteiro tendo interferência, né, de fase ali, o tempo inteiro. Talvez pode até colocar dois, igual a gente vê alguns púlpitos com dois Guzinecs ali, né? Mas usa um, só abre um, né? Deixa o outro ali de stand-by. Se esse um começar a falhar, abre o outro. Né? Para isso que serve, não é para abrir os dois simultaneamente. Um caso muito popular desse tipo de uso é o presidente dos Estados Unidos, qualquer um dele, ele sempre usa dois SM57, mas não é porque está usando dois, é justamente você tem que ter a segunda turbina, se uma parar de funcionar. Você não pode falar para o presidente, espera um pouquinho que eu vou mudar o cabo, calma aí que eu já vi. É o mundo todo ouvindo o presidente ali, é complicado. Exatamente, aí é um caso de stand-by, né? Mas o que mudou para a gente aí na prática, né? Eu gostava muito do som do violão microfonado, né? Gostava bastante mesmo, né? Então, quando mudou para live, nossa, cara, mesmo ele tendo um captador ali, pô, não era um captador tão legal, falar a verdade. Então, não chegava um som bacana para se trabalhar. Agora, com a microfonação, a gente tinha um pouco mais de liberdade nas lives ali, né? Para poder conseguir uma certa timbragem que a gente gostaria de ter. Né? Então tinha bastante... Aí vem o corpo, né? Vem a alma do violão, né? A caixa vibra, a caixa canta, né? E o microfone capta isso aí, né? Sim, isso ajuda bastante, né? Então, o que aconteceu? Quando foi para as lives, né? A gente tentou manter isso, mas obviamente acabou não dando muito certo, né? Por conta da sonorização em si. A gente voltou para o captador, mas uma coisa que eu gostaria de ter hoje também... É, além do som do captador para sonorização, ter também o violão microfonado somente para transmissão. Então, ter as duas coisas ali para fazer isso, né? Claro. Então, já ajudaria muito ter essa possibilidade aí, né? Então, algumas outras, né? Pensando em bateria, né? Então, lá a gente faz... Os cursos são mais com carron hoje em dia, né? Mas... Enfim, sou baterista, então sei... Você é baterista? Eu não sabia disso. Baterista, pô. Então... O Juliano toca guitarra, isso? Tem uma foto dele no Instagram. O Juliano, ele toca um pouquinho de tudo, mas o negócio dele mesmo é cantar. Por incrível que pareça. Ele canta bem pra caramba. Então a Yamaha já tem uma banda, porque o Renan falou que toca teclado, ele foi modesto falar que não toca nada. Já tem você na banda. O Renan no teclado e o Juliano é baixista. Quem é baixista? O Caio. O Caio é baixista. Uma banda chamada Yamaha. Quem vai mixar essa banda aí? Quem tem coragem? É, boa pergunta. Tem o Lucas que toca violão muito bem também, guitarra. Né? Acho que só o Vini, acho que ele toca teclado também, Vinícius. Então. Fica todo mundo aí da equipe, tem uma relação aí com os instrumentos. É bem legal. O time de marketing mais musical da face da Terra. É, no final das contas, esse é o resultado que a gente deseja, né? Então, acredito que todo técnico tem que ter uma boa relação com a música, né? Então, não estou falando que todo técnico tem que ser instrumentista, né? Isso daí é uma grande... discussão, né? Mas tocar um instrumento com certeza ajuda muito. Então, por exemplo, eu ser baterista, cara, me dá uma liberdade artística
em fazer tap delay que eu consigo brincar muito com isso. Mas muito mesmo. Sim. Eu vejo lá, por exemplo, ah, semicolcheia tercinada. Eu já sei o que, que isso vai acontecer na música de acordo com o que eu fazer com tap, né? Então, coisa que se eu não fosse baterista, eu iria ficar olhando para aquilo lá e falar assim, meu Deus, e agora? O que, que eu faço? Né? Então, com certeza, já ajuda bastante no nosso trabalho essa liberdade artística se a gente souber tocar pelo menos um instrumento. Né? E falando em liberdade artística, após nós nos preocuparmos com o microfone e tudo mais, pode ser que, por exemplo, puxa, eu gostaria desse bumbo mais grave. E na igreja esse bumbo já está muito grave. Automaticamente, o que eu vou fazer? Eu não vou adicionar grave, fazendo com que o bumbo fique magrinho na transmissão. Como lidar com esses dois mundos? Como achar esse meio termo, Matheus? Não adianta, hoje só tem uma mesa, é o Matheus no PA, é o Matheus no monitor, é o Matheus na transmissão, e o bumbo tem que ficar bonito, bumbo, baixo, piano, a voz tem que ficar bonita em todos os mundos. Então, já passando mais uma parte do workflow do console, como pensar nessa parte tonal para fazer uma transmissão e deixar com que o tempo também soe bem? Legal. Bom, entra de novo na questão de prioridade, né? Então, poxa, pensando que eu tenho apenas um canal para trabalhar o bumbo, né? Então, ok, qual que é a minha prioridade? Transmissão. Então, talvez eu nem mande esse canal do bumbo para sonorização, dependendo do tamanho do espaço. Mande ele só para transmissão e timbre para transmissão. Segue o jogo, né? Pensando em apenas um canal. Poxa, eu tenho canais sobrando na minha mesa, por mais que eu utilize, né, para transmissão e também para sonorização. Cara, o que dá para fazer? Talvez algumas pessoas tenham uma certa coceira na hora que eu falar isso daqui, né? Mas, enfim, coisas do dia a dia. Famoso cabo Y. Né, de você entrar, pegar ali o cabo do canal do bumbo ali, colocar num cabinho Y, sair dois XLR ali e entrar em dois canais da mesa. Aí um canal você timbra para sonorização e o outro para transmissão. E faz... Você faz isso com a sua mesinha analógica? Tem algum canal que você... A gente não tem um microfone de bumbo, cara. Então, assim, o pessoal... De novo, né? Então... O pessoal acha que eu tenho todas as ferramentas possíveis, imagináveis na mão. Não, nem eu mesmo, né? Eu tenho para dar suporte técnico, porque é o que a Yamaha, né, me dá, mas eu entendo também que o poder financeiro que o pessoal tem lá na igreja é limitado. Eu não vou exigir um negócio do pessoal que é exorbitante. Gostaria de ter ali uma CL para eu trabalhar todo dia? Adoraria ter uma CL todo dia para trabalhar. Até se eu tivesse ali uma TF, que é a linha de entrada da Yamaha, estaria feliz pra caramba. Né? Nem que fosse uma TF Hack ali, que aliás estou ainda... Isso daí eu tô conversando com o pessoal, de talvez ter uma TF Hack ali, que já tem uma sonoridade muito legal, né? E dá bastante ferramenta para mim. Então eu poderia, por exemplo, ter um sistema de monitoramento dos próprios músicos. A gente sabe que tem várias mesas que tem um sistema de monitoramento que é comprado à parte, mas no caso das mesas da Yamaha, né, inclusive a ATF, as pessoas já compraram esse sistema de monitoramento, que é isso aqui, ó. É isso aí. Já está comprado, já. Então, e a ATF também tem uma porta USB, não tem? Tem uma porta USB que pode ser utilizado ali para transmissão. Tem uma live que eu e o Lucas já fizemos sobre isso também, mas se o pessoal utiliza o OBS para fazer a transmissão, tem que instalar, aí já fica a dica também da live aqui, né? Tem que instalar o plugin ASIO Driver, porque aí ele abre todo o endereçamento dos USBs ali no OBS, e aí você pega o USB 3334 da TF, que é direcionado para ser uma cópia do estéreo, ou você escolhe, pode ser uma cópia de um auxiliar também, tá? Dá para escolher isso na TF, então é bem legal. Eu gosto bastante desses consoles formato rack, eu já fico imaginando um casezinho com sem fio e o console já instalado, tudo plugadinho, bonitinho, eu acho bem interessante. Isso aí, inclusive, não só em casa, né? E uma coisa que eu gosto muito da TF também é que o que eu vejo nela, né, o que eu olho ali, é o que eu estou ouvindo. Tá. Então, se eu, por exemplo, fizer uma certa equalização ali no médio agudo,
né, o que eu estou vendo ali no monitor é muito próximo do que eu estou ouvindo também, né, não tenho que fazer uma mudança exorbitante para ouvir alguma coisa, né, então isso é algo que eu adoro, assim, da TF como linha de entrada, eu não conheço nenhuma outra mesa de linha de entrada que tenha essa resposta sonora que a TF tem, então é algo que me ajuda bastante nesse dia a dia, quando tem alguns eventos especiais ali, eu acabo utilizando uma TF Hack, então fiz inclusive uma gravação multipista lá, os 32 canais por ela, via USB, estou mixando, né, o negócio ainda. Na verdade, nem comecei a mixar porque eu tenho que organizar a sessão. E organizar a sessão é um trabalho chato pra caramba. Né, mas enfim. Faz parte. Eletronicamente, se for ver pelo visto, ponto de vista eletrônico, o ato de se usar um Y em uma mesa analógica, ou até mesmo na mesa digital não precisaria, porque você poderia fazer um patch. Pode fazer uma dobra. Tem muita gente que, como você falou, né, meio que faz uma cara assim na hora de usar o Y, mas o que é um multicabo em split? Ele é exatamente isso. Já usa isso a vida toda, né? Se isso for ruim, é lógico que a gente, cada vez mais a gente fala sobre compartilhar as portas de entrada com dois ou mais consoles via um protocolo digital, no caso da Yamaha Dante, né? Então, já não precisaríamos mais do multicabo, mas ainda assim. Então, não tenha vergonha de utilizar um cabo Y para você dobrar o canal. Se é que perde essa perca, essa dividir o sinal do microfone, é bem significante perto do que você pode ganhar para você resolver uma situação de uma live, que é bem importante a qualidade chegar em casa, né? Exatamente. Relembrando que essa divisão, né, de um canal, né, de um sinal para dois, é metade da tensão, então são 6 dB a menos que a gente está recebendo ali na mesa. Nossa, estou recebendo 6 dB a menos, meu Deus, o que eu faço? Dá 6 dB a mais de ganho. Ponto. Resolvido. Bom, ele vira. Próximo. Né? Próximo. A pergunta é para você aqui, ó, Matheus. É para você. Vamos lá, Ian. Ótima pergunta, né? Sobre assim, como a gente faz a sincronia do áudio da mesa com o sinal de vídeo, né? Então, uma das coisas que eu já vi que funciona muito bem também, tá? Vamos para o simples. Qual que é o simples? É você pegar o seu sinal de áudio e entrar na mesa de vídeo. E aí, essa sincronia, geralmente, é a própria conversão ali, o próprio encoding, né, da mesa de vídeo que faz, tá? Então, essa daí é uma das opções. Esse daí é o simples, tá? E qual que é a outra forma de ser feito isso, né? Claro, a gente tem que entender a realidade do pessoal, né? Então, tem aí empresas de broadcasting, né, grandes igrejas também, que consegue ter uma estrutura para fazer esse ajuste com mais precisão, tá? E como é que o pessoal consegue fazer esse ajuste com mais precisão? Tendo as contagens dos frames e tendo a contagem do sample rate. Então, tendo a contagem dos frames, sei lá, 30 frames por segundo. Então, quando você informa o seu equipamento que está fazendo encoding, você está trabalhando em 30 frames por segundo e que o seu áudio é 48 kHz, ele já consegue trabalhar ali com uma certa sincronia, tá? Agora, no meu caso, como que a gente faz? Indo bem direto ao ponto, na mão. É na mão mesmo. A gente está ali assistindo, né, e vai trabalhando ali com certo delayzinho até ficar aceitável, né? E como é que a gente faz isso? Uma transmissão teste. Faz uma transmissão teste fechada, né, e vai ajeitando até ficar aceitável, tá? Então, isso daí é o que a gente tem na mão para trabalhar hoje, tá? É que o pessoal da rede de televisão, que trabalha em rede de televisão, chama o sync labial, né? Vai alguém, fica no microfone, ele fica falando, normalmente eles usam aquela linguagem, né? Um, pá, dois, pá, justamente para ter essa pausa na fala, e tem alguém ali na unha mesmo, ajustando a... Isso aí é feito em transmissões ao vivo, por exemplo, eu vi eles demoraram bastante por conta de número de canais quando eu trabalhei no Carnaval de São Paulo, porque você tem várias centrais na televisão dentro do próprio... E micro-ondas, tem um repórter que vem com micro-ondas, tem outro repórter que já está vindo direto no cabo, na fibra da própria câmera. Então, já dentro daquele ambiente extra-profissional, né, que uma rede de televisão como a Rede Globo, por exemplo,
E eles fazem esse sync na unha, Matheus. Eles ficaram lá, tentar no schedule deles lá, tal dia, tal hora, fazer o sync labial de todas as câmeras. Eles fazem de um a um. Caramba. É um ambiente de áudio lá que vai microfone a microfone, de fora a fora na avenida. É bem legal. É, o broadcasting, acho que de todas as áreas do áudio, o broadcasting é o único que eu não consegui trabalhar ainda. Até eu hoje, também. Né, no broadcasting. Mas nos outros, cara, empresa, teatro, enfim, né, locador, banda, igreja, parte de consultoria, alinhamento, então, estúdio, né? Então, estúdio. Já fiz gravação também em estúdio. Então, assim, tudo eu tive pelo menos um pouquinho de experiência musical, né? Então, musical. Operação de musicais também. É muito, cara, foi uma das melhores épocas, assim, porque exige muito tecnicamente, né? Então, de todas essas áreas, a que mais exigiu, assim, de mim foi operação de musical. Então, realmente tiro o chapéu para o pessoal que trabalha com musicais aí. Sei que muita gente nas igrejas também acaba lidando com situações bem parecidas com os musicais e sem ter as ferramentas que a galera do musical tem na mão, né? Então, é bem complicadinho trabalhar com esses casos também, né? Sem sombra de dúvida. E é bem legal a gente se colocar à disposição, assim. Tem bastante gente que me pergunta, ah, Cadu, estou começando, o que você acha que tem que fazer e tal. Você se colocar à disposição para passar por esses meios, né? Quanto mais meios de áudio diferente você passar, mais a sua cabeça vai abrir, mais técnica você vai aprender. Uma coisa é fato, você sempre vai aprender. Eu também passei por bastante caminhos. Eu nunca fui funcionário de algum lugar de rede de televisão, né? Aberta ou fechada. Mas por esses trabalhos que a gente presta de consultoria, ou até mesmo meu trabalho com artista, me proporcionou de eu passar alguns momentos importantes dentro e conversar, né? Temos amigos queridos dentro das redes de televisão e por aí afora, e eles também, muito amigo, sempre à disposição de explicar, e quando eu vou, eu pergunto tudo. Pergunto até a hora que o cara entra. É muito bom, muito bom. Legal. Ter expertise. A gente estava falando, né, de posicionamento, de microfone, o som que estamos ouvindo na acústica é diferente do som que chega para as pessoas, porque eu estou ouvindo alguma coisa. Onde você busca uma referência para você chegar nessa média, né? Então, você está mixando ali um culto, você está ouvindo... Olha o Tairo aí. Tairo Arrabal. Está online? Estará conosco semana que vem, nesse mesmo horário. Que horas que é aí na sua terra, filho de Deus? Tairo está longe de casa, hein, cara? Ele deve estar madrugando para estar assistindo aqui. Tá madrugando. Obrigado por aparecer, Tairo. Que coisa linda. Acordado essa hora? Não é? Ó, você perguntou minha referência? Aqui, como fazer essa... Boa! Porque você... O exemplo da bateria, tá, gente? O exemplo da bateria, porque é um comum, é lógico que isso acontece com bastante coisa. Está ouvindo a caixa vindo direto, mas você não sabe se o som da caixa está o suficiente na transmissão. Então, você usa o fone para isso. Isso. Eu tenho, enfim, esse daqui é a linha MT da Yamaha, né? Muito legal. Esse aqui é MT-8. Né? Tem a versão branca dele também. Né? Olha lá, tá madrugando mesmo, olha lá. 1h, cara. Você é louco. Né? Então... Semana que vem... Desculpa, Matheus, acabei te cortando. Ele já tá entrando no ritmo para semana que vem, ele tá acordado. Olha lá, hein? Olha lá. Olha os caras. Né, a Defran também. Saudade, hein, meu velho? Caramba, já faz um tempinho já, pô. Vamos lá, logo, logo, o pessoal do Samanáudio de volta, hein? Quero só ver. Ah, por favor. Sim, saudade do pessoal do Samanáudio aí. Né? Mas o que é importante? Eu mostrei o fone, né? Mas é importante a gente ter uma referência. Né? O Fábio Henriques, né, é um profissional que eu admiro bastante também, tem feito várias postagens no Facebook, né? E mais recentemente ele postou justamente sobre referência, né? Tá postando ali, pô, será que eu devo ouvir a minha mixagem em vários lugares diferentes, etc., né? E assim, gerou uma certa discussão, mas qual é o grande ponto que ele levantou? E eu particularmente concordo plenamente. Eu preciso ter uma referência, eu preciso confiar na minha referência, na minha monitoração. Se eu não conseguir confiar em uma referência, em uma monitoração, eu vou confiar no quê? Vou confiar num carro, vou confiar num fone, enfim, de R$5, né? Então, eu tenho que entender o que acontece na minha monitoração e confiar no resultado que ela está me passando ali, seja um fone,
né? Então, se for uma igreja maior ali, talvez pode ter umas caixinhas near field, né? Igual as HS que a gente tem ali na Marra, né? A famosa caixinha do alto-falante branco. Agora tem até a caixa branca também, né? Para quem, linda. Quer deixar ela um pouquinho mais disfarçada lá. Né, também achei ela bem, bem bonitona. Esse dia acho que eu vi uma foto da Dri com um parzinho. Foi. Um parzinho. Foi. Dela. Ah, bem. Foi. Legal. Então, seja, se for near field também, poxa, que seja uma monitoração que você confie, né? Então, a partir daí, dá para tomar decisões. Sem ter uma monitoração confiável, não dá para tomar decisão nenhuma na mixagem e, muitas vezes, nem mesmo no endereçamento disso, né? Então, o que é necessário é monitorar, é uma fidelidade, né, de monitoração. Otário. Muito legal. Ei, Otário de novo aí. Você chega a ouvir a volta da internet, Matheus, na hora que você... Ótima pergunta. Sim. Eu ouço, eu tenho, inclusive, dois canais separados para isso. Então, eu ouço o... o Vini também está online. Aí, abraço, Vini. Né, acabei de ver aí a mensagem dele. O Ricardo Simões também, agora há pouco, estava online. Um grande abraço para o Ricardo, lá da Novo Tempo. Se tem alguém que conhece de broadcast aí, esse cara. Né, o Ricardo Simões é uma referência nessa área. Eu fui até agora. Fui visitar então, lá. É, vou até sugerir aqui, ó. Ian, você que fez a pergunta aí da sincronia, o cara para responder essa pergunta para você é o Ricardo Simões. Ele cuida disso todos os dias, o dia inteiro, né? Lá no Novo Tempo. Então, fica a sugestão aí, ele vai ser o cara. Né? Mas, nossa, acabei fugindo da pergunta, vamos lá? Ouvi a volta da internet para você. Tenho dois canais separados. Eu ouço o meu canal da ida, né? E eu ouço também o da volta. Então, como assim da ida e da volta, né? Então, eu consigo pegar ali no... Eu tenho essa possibilidade. Então, deixa eu até voltar um pouquinho na minha linha de raciocínio aqui. Eu tenho uma boa comunicação com todas as equipes que fazem parte ali do processo, tanto técnico, quanto, enfim, de produção, quanto a liderança, todo mundo que faz parte ali do serviço de culto, né? Todo mundo que está envolvido no evento. Uhum. Então, uma das coisas que eu sempre falo, pessoal, que é primordial, é ter uma boa comunicação com todo mundo. É, porque eu não vou confiar em quem eu não conheço. Né? Então, poxa, o cara do vídeo não confia em mim, aqui eu estou falando para fazer tal coisa, o cara do vídeo não confia em mim. Claro que não confia, você nunca convidou ele para tomar um café? Ué, como que ele vai confiar em você se ele nem sabe o seu nome? Então, eu particularmente não confio em quem eu não conheço. Eu não vou colocar o meu trabalho na mão de alguém que não tem a menor ideia do que ele vai fazer com aquilo. Exato. Né? Então, vamos começar por aí, né? Então, poxa, quer que alguém confie no seu trabalho? Né? Convida o cara para, sei lá, tomar um café ali, conversar um pouquinho, né? E acho que já ajuda muito, muito mesmo, né? Então, beleza. Eu consigo conversar com o pessoal do vídeo para pedir uma cópia lá do OBS, né? Um pouquinho antes da transmissão, voltando para mim. Eu consigo essa cópia de volta, eu sei que pouca gente consegue, que acaba chegando ali para mim. E, por incrível que pareça, né, eu tenho ali o meu celular conectado ali num outro canal estéreo, onde eu estou ouvindo praticamente o que as pessoas estão ouvindo na casa delas também. Claro. Né? Então, por que eu tenho esses dois? Por que eu não tenho só o do meu celular? Por que eu não tenho só o do OBS, porque cada um deles tem um objetivo diferente. Uhum. Então, essa volta do OBS é a minha garantia que o áudio está sendo transmitido. Então, essa daí é a garantia que eu tenho. Né? Eu não posso esperar parar, ter os 20 segundos de lag do negócio chegando no meu celular, para aí sim eu descobrir que, por algum motivo, o áudio não estava sendo transmitido. Eu não posso depender disso. Então, eu preciso dessa cópia, né, de volta para mim, para saber que está indo tudo bem. Tá? É melhor ter duas pessoas conferindo isso do que uma só, ou às vezes nenhuma. É o que eu já vi. Sim, do pessoal que está operando o OBS e está sem fone de ouvido, não está no papel. Para mim isso daí é um absurdo, porque a pessoa está conferindo a imagem, mas não está conferindo o áudio. Né? E o produto é uma coisa só, né? Um dos dois poderia parar. Né? E já aconteceu da câmera lá do culto parar.
A gente está transmitindo uma tela preta. Uma tela preta, mas o áudio não parou. O áudio continuou. O áudio continuou e o pessoal, assim, e o culto pôde continuar acontecendo. É claro, faltando a imagem, vai faltar enfim, informação, óbvio que vai, né? Mas o culto pôde continuar. Se para o áudio, o culto tem que parar e voltar de onde parou, né? Então, existe essa preocupação da gente poder reagir rápido no áudio, né? Porque realmente a gente acaba prejudicando todo um processo aí por conta disso. Então, tem esses dois... Deixa eu só voltar um pouquinho aqui, porque essa sua técnica de monitoramento, que é mais do que preciso, porque a gente tem que garantir que está no ar, né? Antes de ser bom ou ruim, tem que estar no ar. Mas é o maior medo de qualquer rede de transmissão, não vou falar nem televisão. Não o que você faz, mas a possibilidade do erro de acontecer. Uma vez que você está jogando o áudio que você enviou para o OBS de volta na sua mesa de som, então, nesse momento, a gente tem um perigo de fechar o looping. O que você faz para não fechar o loop? Ou seja, o que eu quero dizer é, a gente manda o sinal, vai para o computador de transmissão, pega o sinal, volta na mesa. A gente pode acabar fechando o loop, que é um erro comum, inclusive, porque os consoles de broadcast, inclusive, já contam com recursos para que isso não aconteça, porque é tanto endereçamento que a gente acaba fazendo numa transmissão que é normal errarmos, né? Então, como você faz para ter certeza, para tentar não errar? Legal. Primeira coisa, tempo hábil para se trabalhar. Né? Então, a primeira coisa é isso. Ah, mas o pessoal não me dá tempo e tal. Faz ter tempo. Ué. Então, se for para você chegar mais cedo no dia, chega mais cedo. Né? Então, chama mais um ali para montar com você, deixar o negócio montado antes. Né? Então, hoje, tem um cara que me ajuda bastante. Né? O nome dele é Danilo Apolinário. O apelido dele é Apolo. Né? Então, assim, é meu braço direito hoje lá. Então, é quem cuida praticamente de toda a montagem. Então, eu treinei ele, continuo treinando ele, né, para até mesmo aí, quem sabe, assumir o áudio lá no meu lugar, né, e eu ficar cuidando das coisas um pouco mais macro, vamos dizer assim, né? Não quero ficar ali operando o tempo inteiro, quero multiplicar esse conhecimento. Na realidade, né? Ter vários operadores ali fazendo esse trabalho e eu poder continuar treinando outras pessoas para fazer isso também, né? Então, é muito bom que a Aline colocou. Tempo para trabalhar. Ah, não tem tempo, ok. Então vai ter erro. Vai ter erro. Então vai ter erro, né? Então, essa conversa que eu tenho com o pessoal, inclusive, é para isso, né? Então, por exemplo, não vai dar tempo para ter passagem de som. Ok, então a primeira e a segunda música vão ser a passagem de som. Elas não vão ser boas. Então, eu sugiro vocês não colocarem as melhores músicas como a primeira ou a segunda. Boa. É uma conversa franca do que vai acontecer. Né? Então, eu sempre defendo essa conversa franca aí, né, com o pessoal. Né? Então, se não tem tempo, não... então a gente vai ter erro. Né, então, a chance de erro é um pouco maior. E voltando, né, na pergunta ali também, que foi nessa questão de... Desculpa, Cadu, acabei me desconcentrando aqui. Não, eu pedi para você passar para a gente o que você pensa para tentar não fechar esse looping. O loop, verdade. Né, então, eu tenho um canal ali separado, né, para isso lá no console, que é, inclusive, eu pulo outros dois canais. Então, ele está bem separado, bem longe. Eu não coloco ele na sequência ali dos canais que eu trabalho para não confundir ali, não rolar uma labirintite, que eu acho que eu devo ter um pouquinho. Eu sempre endereço alguma coisa errada ali se eu não estiver concentrado, prestando atenção. Né? Então, é necessário eu criar alguns gatilhos que me ajudam em relação a isso. Então, por exemplo, numa mesa digital, né, a minha cena zerada, ela está com o compressor ligado com o threshold lá em cima. Então, não vai comprimir, mas ele está ligado. Por quê? Porque eu esqueço de ligar o compressor. Okay. Então, eu já me conhecendo, então eu já antecipo alguns erros que eu naturalmente cometo. Então, acho que é legal isso daí, o pessoal se conhecer, né, conhecer os seus erros mais comuns, e não achar que, por um milagre do destino, vai parar de errar a partir de hoje.
Não, se proteja contra esses erros. Poxa, ah, eu sempre esqueço de endereçar para o estéreo, então para endereçar para o subgrupo. Tá, então já deixa endereçado antes, agora que está um pouquinho mais tranquilo, ou então com a mesa na sua casa, ou no galpão, ou chega meia hora antes no local onde vai ser o evento. Isso. E já cria um procedimento em cima disso, né? E uma outra forma que ajuda muito a gente a criar procedimentos e a entender com mais clareza como que a gente trabalha é ensinando. Ensina alguém o que você faz. Sem Cara, sombra. É impressionante o quanto que as coisas ficam mais claras, inclusive coisas que a gente tem. Eu já mudei muito meus procedimentos porque eu fui ensinar para outra pessoa e falei, cara, essa coisa não funciona. Vamos mudar isso daqui. Né? Total. E muitas vezes a pessoa que eu estou ensinando me dá uma sugestão e fala, caramba, cara, por que eu não pensei nisso antes? Estou 12 anos de carreira de áudio e essa pessoa aqui que está conversando comigo há uma hora me deu uma sugestão que é melhor do que o que eu pensei. Sim. E, poxa, que bom que isso. Sombra de dúvida. Que bom. É. Sem dúvida. E vamos para a prática. Mais um aprendizado para conta. Segue o jogo. Né? Eu acho que fazer um rabisco do caminho do áudio no papel de pão mesmo, não sei, AutoCAD, é você fazer uma linha de raciocínio, quem vai para onde, até para você, se acontecer alguma coisa, você ter uma ideia ali, um workflow. Esse negócio de looping, ele, infelizmente, ele é normal. Eu já vi isso acontecer com grandes equipes, né? Porque antigamente os eventos corporativos que eu fazia pela educação, existia muito link, na época não era internet, né? Então descia um link via micro-ondas, enviava. Então tem um palestrante que vai entrar ao vivo lá dos Estados Unidos para o evento corporativo que dentro do hotel. E existia altos bate-papos entre as equipes, é isso que você falou mesmo, o café era riquíssimo ali, de todo mundo trocando uma baita ideia e um rabisco. Eu me lembro uma vez que eu fui fazer um evento, acho que era para a Nextel, onde vários países iam estar conectados e momentaneamente teria que começar, endereça esse áudio para tal lugar, mas esse áudio não pode voltar, né, que é a mixagem, menos a mixagem que você está fazendo, né. E o gringo que veio cuidar do sistema aqui no Brasil, ele trouxe uma bíblia desse tamanho. Todo o workflow, tudo foi desenhado. Perfeito. E ele montou o sistema olhando essa bíblia, que ele que desenhou. Ou seja, olha o carinho para tomar cuidado. Então, primeiro, se isso já aconteceu com vocês, gente, se vocês, por acaso, em algum momento fechou um looping ou levantou o feed de um canal que não estava endereçado, sinta-se no mínimo ser humano, mas é como o Matheus falou, reconheça onde você tem mais dificuldade, faz um double check ali, e eu acho também que não custa nada você pegar um papel de pão, uma caneta ali e falar, calma aí, quem está indo para onde? Porque é o mesmo exercício de ensinar, né, Matheus? Exatamente. Uma coisa para alguém, você está fazendo toda a linha de raciocínio novamente. Então, normalmente, se você for fazer um desenho ali, um papel de pão, isso vai funcionar bastante. Matheus, já estamos quase uma hora de live, já na reta final. E falando em reta final, como você cuida o equilíbrio de nível sonoro da saída do console com o nível da entrada de quem está recebendo o sinal, no caso aqui, alguém que esteja cuidando do vídeo? Ótima pergunta, Cadu, né? Olá, Fernandão! Grande abraço, hein, meu velho? Ó, minha nova foto de perfil, Fernandão, é com a camiseta do Semanaldi, hein? Oh. Não quero falar nada, não, mas tá com a camiseta Semanaldi ali. Né? Mas voltando aqui para a pergunta, antes que eu me perca na pergunta de novo. Né? Como você cuida desse equilíbrio da saída da mesa para quem está recebendo o sinal? O OBS, uma mesa de corte, enfim. A sua preocupação de tentar manter esses mundos no mesmo teto. Sim, o que eu faço? Eu tenho um gerador de sinal. Né? Então, um pink noise aí mesmo, né? Que consigo jogar num canal. E o que eu faço? Né? Então, eu mando esse sinal de teste, né? Que é um sinal contínuo. Né? Então, o ideal mesmo seria uma senoide. Né? Mas senoide, um sinal, né? Para o computador que faz a transmissão. E aí eu visualizo como que está um meter ali, né? De áudio dele. Eu deixo ele calibrado com o meu meter do console. Então, acontece, eu não vou conseguir ficar olhando
para o OBS, para o computador ali, enquanto eu estou operando aqui. Enquanto eu estou operando, eu estou visualizando o console, né? Então, imagina ter vários lugares para olhar. Então, eu tenho que ver o computador, tenho que ver o console, tenho que ver o que está acontecendo no palco, tenho que ver o que está acontecendo no monitor. Não dá, né, para acompanhar tudo isso junto. Então, o que, que eu faço é justamente calibrar para que o meter que eu estou visualizando ali na mesa esteja diretamente calibrado com o OBS. Então, me tira a necessidade de olhar o que está acontecendo no computador. Então, se distorceu para mim, distorceu lá. Se está baixo no meter para mim, está baixo lá. Então, fazer esse processo de calibragem é o que ajuda bastante. Como fazer esse processo de calibragem? Né? Então, num canal, você... Enfim, vou falar alguma... Talvez seja chover uma olhada para vários técnicos que estão aqui, né? Mas o pessoal que é mais voluntário e etc., né? É um procedimento legal. Então, tem um botãozinho lá na mesa chamado PFL, ou então QCUE, né? E quando você aperta esse botão, você está conseguindo visualizar ali no meter qual é o nível de sinal que está entrando naquele canal. Então, se for uma mesa analógica, deixar ele ali mais ou menos em 0 dB. Tá? No caso da senoide, dá para deixar ele exatamente em 0 dB, né? Porque é um sinal contínuo. Tá? Deixou ele em 0 dB ali, se for no caso de uma mesa digital, aí saiba qual é o 0 dB da sua mesa digital. Isso provavelmente está no manual dela, lá no apêndice, lá no final, que tem uma conversão DBU, que é o DB analógico, entre aspas, com o DBFS, que é o DB digital. Então lá vai estar essa informação. Nas mesas da Yamaha, TF é menos 20, tá? Menos 20. Em mesas mais antigas da Yamaha, né, é menos 18, tá? E no caso da CL, né, poderia ser menos 24. São 24 dBs de headroom na CL e na QL. Tá? Então, claro, eu não recomendo deixar em menos 24, porque senão fica, até mesmo no meter fica estranho de se trabalhar, porque a gente tem pouca resolução no meter ali no menos 24, mas ela pode trabalhar no menos 24 tranquilamente, tá? Uma convenção que a gente tem aí em vários equipamentos é o menos 18, né? Então, o menos 18 é meio padrão aí para todo mundo, mas eu acho necessário eu falar para vocês como é que, qual é o valor exato dos consoles da Yamaha, que funcionaria muito bem, tá? Então, isso daí é a primeira coisa. Então, beleza, coloquei ali no meu zero, seja ele menos 18 dBFS numa mesa digital ou 0 dB numa mesa analógica. O que, que eu faço agora? Fader no zero, ou seja, sem alteração, você não está atenuando, não está dando ganho no sinal de forma alguma, liga ele e endereça lá para a transmissão. Né? Então você vai ver ali ele modulando na sua mesa no zero, e agora vamos ver como é que modula ali no próximo equipamento. Se tiver um outro equipamento na outra ponta, uma interface ou então uma mesa de vídeo que tiver um controle de ganho de entrada, aí você ajusta lá. Então lá nessa entrada do próximo equipamento você vai dar um ganho, né, para chegar num nível idêntico ao nível que está no seu console, observando o meter lá do OBS, tá? Então, no caso ali, né, por exemplo, da mesa analógica, fique esperto para ver qual é o seu nível máximo. A MG, por exemplo, é mais 15. Então, eu tenho 15 dBs ali do zero para poder trabalhar. Então, vê ali no meter, lá no software de transmissão, onde que é o menos 15, né? Então... o seu menos 15 ali no software de transmissão vai ser o zero da sua mesa analógica. Por quê? Quando bater no mais 15 na mesa analógica, é a distorção também lá na frente. Então, dessa forma, calibrado. Eu sei que foi uma explicação meio longa, mas espero que tenha sido clara para quem está assistindo a gente aí. Não, perfeito. E é muito importante isso, porque é um tipo de informação que serve, na realidade, para toda a cadeia do áudio, né? Lá na lógico, eu vi que eram poucos engenheiros que alinhavam a mesa analógica com a máquina de efeito, por exemplo. Exatamente. Ó, volta. Você aproveitando, o Miquinés falou assim, o que fazer quando a equipe de vídeo não ajuda? Pô, Miquinés, chegou agora, falei um pouquinho antes. Né? É, já veio do lugar. Vai lá, paga uma coca para os caras.
entendeu? Então, vai ali, enfim, dá um chocolate, ele compra uma caixa de bombom da garoto lá, deixa na mesa dos caras, eu duvido que eles não vão gostar de você depois disso, cara. Adiciona o cara no Instagram, curte as fotos do cara. É, mas é isso. É. Muito legal. Pô, já estamos aqui começando um pouquinho atrasados, já chegamos em uma hora, Matheus. Eu acho que a gente pode guardar mais informações, porque semana que vem estaremos de volta nesse mesmo bate-horário, na terça-feira que vem, exatamente daqui uma semana, junto com o Tairo e junto com o Ross, que vai falar exatamente o que vocês vivem no dia a dia, porque eles vivem no dia a dia fazendo isso. Hoje o Tairo já nem no Brasil mais, né? Espero que ele tenha a hora que para uma. E eles vão falar na íntegra mesmo, porque tem muita coisa que a gente sabe na teoria, que a teoria serve para nos dar uma grande base para improvisarmos dentro de tudo que aquilo acontece no ao vivo, né, Matheus? Que muita coisa pode mudar e a gente tem que ter o poder de decisão para solucionar, seja lá o que estiver acontecendo. E eles vão passar aqui para a gente os passo a passo deles, as curiosidades, o que acontece com eles no dia a dia mesmo, eles que trabalham igual vocês na estrada aí, não que a gente não trabalhe, né, Matheus? Não é isso que eu quis dizer. Eu na estrada não, mas nos salão de evento de hotel aí, tá que tá, viu? É, né? Fernando aí, Maia, que deve ter 350 anos, porque se ele começa a contar todas as histórias dele, todas as habilidades, ele toca baixo acústico, piano, guitarra, canta, já foi para todos os países do mundo, ele deve ter uns 300 anos. Seria como ter feito uma idade normal. Poxa, Matheus, eu acho que é isso. Alguma coisa a acrescentar? Mais alguma pergunta? Pessoas, podem fazer pergunta que a gente vai encerrar aqui. Deu uma hora de live, bem legal. Bastante amigos online. Muita gente participando. É muito importante, né, Matheus, a participação da galera. Estamos exatamente aqui para... Não, mas estar nessa... Estarmos entrosados é sempre gratificante. Com certeza absoluta. Né? Obrigado, pessoal, desde já a participação de todos vocês aí, né? Teve algumas perguntas, alguns comentários. E sempre ajuda muito a gente que está aqui do outro lado, falando com uma tela, com um ponto verde aqui, ó. Né? Então, não ajuda muito a gente estar falando desse jeito, né? Eu sinto muita falta de dar workshop presencial, poder ver gente, poder conversar, ter um intervalinho ali, conversar com o pessoal, o que você tem feito, o que está acontecendo, né? Então, dá risada. Isso, com certeza, ajuda muito a gente aí a se conectar com pessoas, né? Então, sei que a gente está tendo essa live agora, é o que temos por enquanto, né? Mas espero que logo, logo a gente consiga se reconectar pessoalmente. Valorizo muito esses momentos, né? Sinto saudades também. Muito. E obrigado, Cadu, WDC, pela oportunidade para a gente conversar um pouquinho sobre como ajudar o pessoal aí a melhorar um pouquinho os procedimentos, né? No final das contas, o resultado sonoro aí na hora de lidar com essa situação de mixagem híbrida, né? Tanto para a sonorização quanto para a transmissão. Já obrigado aí, gente. É isso aí. Matheus, em nome da WDC, é uma honra tê-lo, o Matheus da Yamaha, o Matheus Madeira. É uma honra tê-lo aqui nessa live, um momento que voou, né? Estava olhando o relógio, já passou uma hora, mais uma vez, né? Nós fizemos alguns webinars e também agora live. Semana que vem nós voltamos, te vejo por aqui na semana que vem de novo. Então, em nome da WDC, muito obrigado, honrado com a sua presença, com o seu tempo. Obrigado também ao backstage, nós temos um grande backstage aqui. Bianca Araújo está por detrás da telinha, garantindo que funcione, nos dando todo o suporte aí já fora do horário comercial, né, Bianca? Bianca vai ficar rica de hora extra na WDC, porque a gente fica rolando ela até essa hora. Bianca, muito obrigado por ter ficado com a gente aqui até essa hora. E a todos que participaram, Fernandão, obrigado, Fernandão, a WDC agradece, sempre importante ter por perto. Fernandão, que é um dos causadores aí de a gente sentir tanta falta desses workshop presencial, porque o semanal ele acontece mais do que nas salas de aula, né? Porque acaba a palestra, mas do lado de fora continua essa entrosação. Bem essa legal. É um monte de saudades que já, se Deus quiser, a gente passa a viver novamente o semanal. Então, muito obrigado. Obrigado a todos. Que todos tenham uma excelente noite. E já divulgue para os amigos. Semana que vem, chamaremos reforço. Tairo e Rossi estará aqui com a gente. Estaremos em quatro pessoas.
Eu vou pedir autorização da Bianca para semana que vem, deixar a gente estourar um pouquinho a hora, né? Porque estaremos em quatro. A gente manda uma pizza para casa dela, né? Para ela segurar, que semana que vem vai ser bem legal. Espero que todos estejam aqui. Uma ótima noite a todos. Matheus, fique bem, que todos fiquem bem. Uma ótima noite para vocês. Até semana que vem. Um forte abraço. Valeu. Um grande abraço. Se cuidem. Cuidem.